Boas-vindas a Complexo de Khufu. O Templo do Vale era o primeiro componente arquitetônico encontrado ao entrar no complexo funerário. Era considerado a entrada oficial da tumba e misturava os componentes estruturais de um templo e de um pórtico. O Templo do Vale de Khufu mostra resquícios de um pavimento de basalto, indicando onde o pórtico da estrutura estava localizado. Acredita-se que esta divisão simboliza tanto os aspectos subterrâneos quanto os solares do além. O passadiço de Khufu se estendia da planície alagável até o platô, conectando o Templo do Vale e o mortuário. Um passadiço tradicional consistia de um caminho pavimentado, com muros e muitas vezes coberto. Fragmentos descobertos por arqueólogos indicam que os muros do passadiço de Khufu, um dos mais extensos conhecidos, estavam decorados com inscrições e possivelmente tinta. As ilustrações mostram uma variedade de temas: estrelas no teto, acompanhadas por cenas de batalhas nos muros. Outros entalhes retratam a criação do complexo, ilustrando artesãos trabalhando. Os cemitérios privados mais impressionantes de Gizé estão a leste e oeste da pirâmide de Khufu. O cemitério a leste era reservado para membros da família real, enquanto a oeste era deixado principalmente para dignatários da corte. Nas duas áreas, as tumbas privadas, conhecidas como mastabas, eram alinhadas e dispostas metodicamente em ruas e avenidas. Este arranjo era provavelmente uma tentativa de recriar a corte do rei para o além. A leste da pirâmide de Khufu ficam três construções menores, as pirâmides das três rainhas. Uma passagem íngreme levava da superfície a uma câmara de sepultamento, recortada na rocha e finalizada com alvenaria. Embora se tenha quase certeza de serem monumentos para o sepultamento de rainhas, a identidade dos ocupantes originais é difícil determinar. A pirâmide acredita-se ter sido mãe de Khufu. Porém, em 1925, sua verdadeira tumba foi descoberta por acidente. Estava escondida no fundo de um fosso de alvenaria profundo, em uma câmara subterrânea. Dentro da câmara oculta, egiptólogos descobriram os equipamentos funerários reais mais completos datados do Velho Reino. Mas o corpo da rainha não estava lá. Nas proximidades da pirâmide de Khufu, egiptólogos descobriram sete buracos barco. A função exata destes buracos, em formato de barco, nunca foi confirmada, mas o mais provável é que eram de natureza simbólica. O fato de os buracos barco estarem localizados no lado leste da pirâmide, no local exato onde o rei ressuscitado deveria reaparecer, poderia ser a evidência para sustentar esta hipótese. Thank you.
Os dois buracos barco ao sul, cada um coberto por lajes de calcário enormes, foram descobertos em 1954 por Kamal al-Malak, um egiptólogo egípcio. Somente um deles havia sido aberto. Foram recuperadas 1.224 peças de barco feitas de cedro, que foram pacientemente remontadas pelo mestre restaurador Ahmed Youssef. Este processo levou 28 anos. Youssef trabalhou seguindo as linhas das junções de caixa e espiga e costurando peças umas nas outras com cordas vegetais, tudo para manter o mais autêntico possível. O termo grego pyramidion se refere ao topo de uma pirâmide, ou à ponta de um obelisco. Em egípcio antigo, ambos eram chamados de benben. Esta palavra também era usada para um tipo específico de alimento, uma oferenda de pão em formato de cone. O pyramidion era destinado a ser uma representação em miniatura da pirâmide, tendo a mesma importância simbólica que o próprio monumento. Alguns pirâmides foram encontrados em complexos piramidais. O primeiro, encontrado em Dashur, é sem dúvidas um bom exemplo de pirâmide do Velho Reino. É feito de calcário e não possui inscrições. Alguns pirâmides entalhados foram encontrados em capelas funerárias privadas. Suas inscrições faziam referência ao simbolismo solar do benben. Os piramídia das pirâmides de Gizé nunca foram encontrados. A reconstrução vista no jogo é fictícia e incorpora um piramídion dourado com inscrições relevantes a Khufu.